dois mil anos atrás, o filho do homem aqui falou do reino de paz e quem perseverar até o fim será salvo após seguir sua justiça e lei. Assim disse o rei Jesus. Mais de dois mil anos atrás, Cristo aqui andou, falou de amor e um mundo melhor. Muita gente ignorou. De lá pra cá, iniquidade tem se multiplicado e como tem se apagado nos corações de muitos alunos. Mas a palavra de Deus está sendo pregada. Vejo pela TV, redes sociais e outros meios, e mesmo por muitos desprezada, nós não vamos parar. O fim um dia virá. Quem é o homem pra se opor a Deus? E outros meios, e mesmo por muitos dias.